La chave. Matéria de capa. Gerson, anime-se, rapaz. Você tá livre. Quer uma carona? Há quase 50 anos que eu tento localizar o seu pai. Aí eu vi o teu nome na televisão. Sanduj. Aí eu pensei, bom, com esse nome só pode ser filho do meu irmão. E vim te procurar. Eu sou um homem sozinho, velho, mas Deus me deu algumas posses, uma fazendinha, uma vendinha. E você, como filho do meu irmão, meu sobrinho, é o meu único herdeiro. Desculpe, o senhor perdeu sua viagem. O meu avô nem cheguei a conhecer. E meu pai, seu irmão, morreu há mais de 10 anos. Com licença. Ah, espera um pouco. Toma. Meu cartão. Vai me visitar. Até mais. Investigador? Investigador Paulo. Não se lembra de mim? Deputado Gustavo Zimbler. Fui promotor. O senhor atuou em alguns casos da minha promotoria. Podemos conversar um instante? Não tão bom para papo hoje, eu não sou mais investigador. E se eu te ajudar a fazer justiça com o motorista? Depois de fazermos amor, você se arruma toda e continua linda. Se há uma coisa que eu odeio, é o pijama da minha mulher. Lena,
Você sente falta dos programas? Os programas nunca foram por prazer. Você sabe disso. Gustavo, eu tenho um cara de garota de programa? Que papo é esse, mulher? Quando eu fui fazer compras, duas madames me olharam de um jeito. Parece que sabiam. Acho que a alma da gente fica marcada, fica suja. As pessoas percebem. Por favor, eu gostaria de saber o número do apartamento do Dr. Afonso de Castro. Isso. 612. Obrigado. Não se preocupe, tá tudo acertado. Essa lei não vai passar. Um instante só. Vai. O que você quer? Senta. Sabe que a sua mulher compra no mercado. Os horários da escola e dos cursos do seu filho. De que se trata? Eu quero que você abra a boca. Convoque uma coletiva de imprensa, entregue todo o lobby sujo da indústria farmacêutica. Fale dos remédios que já deviam ter sido proibidos, do esquema comprado que regulariza os medicamentos, de toda a influência que vocês têm na agência que fiscaliza o setor. Você tem ideia de com quem está falando? A próxima vez que eu te ver... Espero que seja pela TV. Porque se for pessoalmente, eu te garanto que eu serei a última pessoa que você vai ver nessa vida. Qual o seu preço? Todo mundo tem um. Tenho duas propostas pra você. Na primeira eu entro com a bala e você com a cabeça. Depois... faço uma visitinha pra sua família. Na segunda, eu entro com o sonífero e você com a garganta. Quando acordar, convoque uma coletiva de imprensa e garganta de novo. Braço, por favor. Pra que isso, cara? Tô fazendo meu trabalho, Paulo, que nem você. Eu tô com vocês. Então levanta o braço.
Pode passar. E aí? Ele entendeu? Bom pra ele. Escuta, doutor, eu não gostei de ameaçar a família do homem. Não se preocupe não, Paulo. Não vou fazer nada com a família dele. Agora, se ele não colaborar, nele a gente vai ter que dar um jeito. Aquele motorista sim é o culpado. Já essa gente, eles estão só protegendo o negócio deles. Eles não mataram seu filho, mas mataram sua mulher. Essa gente manda na saúde desse país, Paulo. E acredite, a única preocupação deles é com o dinheiro. Estão infiltrados nas faculdades de medicina. Aliciam os futuros médicos desde os primeiros semestres do curso. É gente com poder no legislativo, no executivo, no judiciário. São eles que ditam os desmandos da saúde desse país. Mas nenhum deles estava dirigindo aquele automóvel. Aquele automóvel matou seu filho. Mas a sua esposa, eles são a causa. E o efeito foi a morte dela. O Congresso se reúne extraordinariamente para votar um conjunto de medidas de grande impacto no sistema de saúde brasileiro. Entre os itens em aprovação está o projeto de autoria do deputado Gustavo Zindler, que restringe a propaganda da indústria farmacêutica. Nós conversamos com ele. Não é possível pensar em saúde através do interesse da indústria farmacêutica. Gastam-se fortunas com propaganda e com o lobby dos medicamentos. E quem paga a conta é o contribuinte. Especialistas defendem que ao se gastar menos com a propaganda de medicamentos, o Ministério da Saúde vai economizar com os remédios que adquire. Esta economia pode significar mais verbas para a construção de hospitais em todo o país.
E lembrou-se Deus de Raquel. E Deus a ouviu, e abriu seu ventre. E ela concebeu, deu à luz a um filho e disse: tirou-me Deus a minha vergonha. Albino. O cara não entendeu nada. Quero que você dê um jeito nele. Eu não vou tocar nem na esposa, nem nos filhos dele. Claro que não. Mesmo porque o desgraçado mandou todo mundo para os Estados Unidos. Mais café, padre? Não, obrigado. Tava bom. Obrigado. Samuel, como sempre, atrasado. É. Deve ser mania de pastor, né? É. Para falar mal das pessoas, espírita e padre. Principalmente quando se juntam. É que essa madrugada eu tive uma cirurgia muito complicada. Daí o atraso. Eurípides? Sim. E seu sobrinho, tem notícias dele? Ah, padre, há mais de 2 anos que eu não tenho notícia nenhuma dele. Não se preocupe. Deus há de protegê-lo. Ah, pastor Samuel, padre Sintra, eu preciso muito que vocês orem pelo meu sobrinho. Bom, vamos à quermesse. Uhum. Não, não vou almoçar em casa, não. É, é almoço no partido, é. Tá. Agora eu vou ter que desligar. Tchau. O que que aconteceu? Você nunca me liga no gabinete? Vamos almoçar, depois eu falo. Nena, fala agora. Depois. Você sabe que eu te amo, né? Vai falando, Lena. Você sabe o quanto eu sou grata por você cuidar de mim, da minha mãe, ter me tirado daquela vida. Não tô gostando do rumo dessa prosa. Você sabe que eu nunca faria nada pra magoar você ou prejudicar sua família, você sabe disso, né? Lina, o que que tá acontecendo? Eu não sei como aconteceu. Calma, já cuidei de tudo, já pensei em tudo. Ah, pensou? Pensei. Pensou, que ótimo. Por isso que eu te amo, porque você é uma mulher inteligente. Eu vou pro interior, levo minha mãe comigo. Eu posso cuidar dela lá. E aí eu volto 2 vezes por semana pra te ver. Eu crio o nosso filho longe daqui. Lina, não existirá nosso filho. Tá fora de cogitação. Você vai tirar isso de você. Tirar isso?
Lena, Lena, presta atenção. Não vamos estragar as coisas. Eu já tenho filhos. Você vai tirar. O que você está falando, Gustavo? Você não me conhece? Deus me livre que cometeu um pecado desse. Ah, pecado? Até outro dia você estava na vida, garota. O fato de eu ter estado na vida não me torna uma assassina. E a gente se conheceu numa quermesse de igreja, foi? E você não enxergou a aliança no meu dedo, não? Que conversa é essa agora, garota? Para! Não tô te reconhecendo. De me mandar embora da casa que eu pago. Eu vou mandar arrancar isso de você. Companheiro, tá na mala. Ó, braço. Albino. Não precisa. Sim, senhor, doutor. Pode passar. E aí, como foi? Foi. Serviço limpo. Paula, quanto tempo você trabalha comigo? Desde que eu saí da polícia. Isso deve ter uns 2 anos, né? Você confia em mim? Já te mandei fazer algum serviço em alguém que não merecesse? Não. Pois eu preciso que você me faça mais um. E ainda hoje. Quem é? O que ele fez? Uma prostituta. Amante do tal médico que você acabou de dar fim. Madalena.
O cara adorava uma garota de programa. Nós pusemos uma na cama dele. O idiota se apaixonou. Ela também. Não sei se por ele ou pela possibilidade de se tornar a titular. Ele falou para ela que tinha sido ameaçado por você. Ela ligou os fatos, me procurou e me disse que se algo acontecesse com o cara, ela nos entregaria. Quando ela souber que o médico foi assassinado, tem que parecer acidente. Doutor, não tô gostando disso. Matar gente suja é uma coisa, mas essa moça... ser prostituta não é nenhum crime. Paulo, se você me fizer esse servicinho, eu te entrego o Gerson. Como assim, doutor? A gente tá atrás desse cara tem mais de ano e nenhuma pista dele. Ele tá viajando pelo interior do estado. Fundou uma ONG para tratar de alcoólicos. Virou santo. Um café, por favor. Será que eu posso deixar os adesivos aqui? Obrigado. Vai pro banheiro.
sem se mexer. Pelo amor de Deus, por favor. Diz pro Gustavo que eu sumo. Ele nunca mais ouviu falar de mim ou da criança, por favor. Criança. O que você está falando, hein? Me fala da criança. Pelo amor de Deus, não faz nada comigo. Que história é essa de criança? Diz pro Gustavo que eu não vou tirar, mas eu sumo. Ele nunca mais vai ouvir falar de mim. Você tá grávida do Dr. Afonso? Afonso? Não. O pai é o Gustavo. Vira aqui. Vira. Na gaveta do lado da cama. Olha lá que você vai entender. O que é isso? Abre essa boca. Abre essa boca. Abre essa boca. Engole. Engole isso aqui. Tanto que você parasse de fumar. Eu vou parar. No dia que você engravidar. Então. Pode parar. Você tá brincando? Não. É sério? Alô? Tá tudo certo. Mas eu quero falar com você agora. Amanhã não. Agora. Pra fora. Eu vou ficar, doutor, pra sua segurança. Amigo. Quem é essa mulher? Já falei. Mentira, você engravidou essa mulher. Paulo. Você ficou casado quanto tempo? O que isso tem a ver? Quantos anos? 7 anos. Pois é. Então você sabe que com o tempo a coisa esfria, meu amigo. Essa mulher é uma diversão pra mim. Tirei ela da vida. Tenho cuidado da mãe doente. Paguei pra ter exclusividade. E agora vem com essa história de filho. Você conhece muito bem o projeto. Sabe o que, um escândalo pode fazer. Quantas outras vezes você mentiu pra mim? Ah. Quantos inocentes você me fez matar, doutor? Calma. Paulo, presta atenção. Essa mulher é uma prostituta, não é santa, não. E prostituição anda de mãos dadas com tudo que não presta. Você devia ter pensado nisso antes de se meter com ela. Você fez o serviço. Paulo, fez o serviço!
levanta e vai lavar seu rosto. Você vai embora comigo. Não falei pouca coisa? Pega suas coisas e vai embora. Vai! Mãe precisa de mim. Você não tem ideia com quem você se meteu, né? Copas bem no meio da minha canastra. Bati. Ah, assim não dá. Não vou nem contar. O Eurípides já ganhou. Pois eu ainda vou. Quem sabe ainda dá. Samuel, você deu todas as cartas boas pra ele. Eu jogo contra dois, né, pastor? Reclamão. Essa canastra aqui, você deu inteirinha pra ele. Você passou o jogo todo me trancando. Queria o quê? Ah, que... Gente nova na cidade. Meu sobrinho. Ah. Isso, o senhor puder me receber por um claro, pouco? Claro, claro. Com muito prazer. Olha, espera aí que eu vou levar vocês até a fazenda. Tá bem? Já volto. Citra, você pode tomar conta da quitanda pra mim? O que, que ele quer? Ele quer passar uns dias aqui com aquela moça. Moça? Moça? É. É esposa? Namorada. Ou noiva, sei lá. Eu não vi a aliança. Amante. É. Faz sentido. Nesse fim de mundo aqui, é perfeito para quem vive em pecado. Seja o que for, viu, Padre Sintra? Eles precisam da gente. Vai tomar conta da quitanda ou não vai? Se nenhuma assombração me assustava. Se fosse você, só ficava se tivesse um litro de água benta. Entra. Essa casa da nossa família, há várias gerações, foi construída pelo seu tataravô. Mas eu não moro aqui, sabe? Eu prefiro morar na cidade porque eu fico perto da quitanda, da casa espírita, das obras sociais.
pouquinho de pó, mas pouca coisa. Olha, eu espero não ficar muito tempo aqui. Ah. Pode ficar o tempo que você quiser, meu querido. Eu vou abrir a casa, tá? Pra entrar um pouco de sol. O que a gente vai fazer? Esperar. Esperar o quê? Por que você me trouxe? E a minha mãe? Se preocupa com seu filho. Tudo em ordem, pode entrar. O quarto do fundo, de casal, tá? Nós não somos um casal. Bom, então, fica no primeiro quarto aqui, o da frente. Obrigada. É tudo dela? Gerson chega hoje. O Samuel tem uma cirurgia. Eu vou receber o nosso convidado. Até que podia ir com você, viu, padre? Mas é teu trabalho mediúnico. Qual é mesmo a agenda das palestras? Amanhã na igreja do Samuel, depois de amanhã na minha e depois no seu centro. Ah, o centro não é meu, não é, padre Sintra? Veja só como é a vida, né, padre? A gente convida o homem para vir fazer uma palestra e justamente quando ele vem, quem é que aparece aqui? O meu sobrinho. Só pode ser coisa dos espíritos. Isso foi só coincidência, viu, Eurípides? Não tem nada a ver com as suas assombrações. Vai acreditando, viu? Acidente na estrada, seu Eurípides. Coisa séria, viu? Você
Elevemos nossos corações ao alto em agradecimento pela bendita hora dos trabalhos de assistência espiritual. Acabei dormindo ao volante. Muito sangue. Socorro médico. Não tarda. Que lugar é esse? Justiça falhou, mas esse homem é um pobre prisioneiro de si próprio. Me perdoe. Filho. Efeito que se cumpriu. Você vai conhecer a verdade. E ela vai te libertar. De sua cria morando aqui mais nós. Lugar de negros é na senzala.
Filho, me passa o pão. Seguinte, você foi viajar e eu e o José. Negrinha, e leve pra casa de Dona Zilá. Bora, menino. Quando você voltou de viagem, dissemos que a mulher e a filha tinham fugido. A menina foi entregue a um prostíbulo. E depois de anos de abuso, acabou se suicidando. Logo ela vai reencarnar, mas por causa do suicídio vai nascer com uma formação. É a única maneira de se curar. O acidente fez com que eu e o José a gente conseguisse se harmonizar com a lei divina. Causa e efeito. O mal há de vir, mas ai daquele que fizer vir o mal.
Glória a Deus. Graças a Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. Boa tarde. Tarde. Hora do almoço, inclusive. Não tinha nada aqui. Fui até a venda e comprei algumas coisas. Foi por Deus. Quase um milagre. Você acha que ele corre o risco de perder a vida? Não. Eu acho que não. Deus há de ajudá-lo a sair dessa. O que sua mãe tem? Alzheimer. Em estado avançado. Quem paga o hospital é o Gustavo. Nem sei o que vai ser dela agora. Seu Albino? Pronto, aqui estamos. Um suco de laranja. Esse é por conta da casa. Ah, com licença, um instantinho. Silvia, não?
Seu Eurípides. Sim. A senhora tem Alzheimer? Sim. Ela é uma das nossas atendidas em nossas sessões de cura espiritual. Cura? Quando a doença se manifesta no corpo físico, é porque o corpo espiritual já está doente. Nós cuidamos do espírito. E assim, afastamos a causa. Por um Alzheimer? O tratamento espiritual é um complemento do tratamento médico. Os dois juntos podem impedir o avanço da doença, dar mais qualidade de vida ao doente. Às vezes até cura. Com licença. Eu tô esperando um bebê. É mesmo? Olha só. E como saber se eu e a criança estamos bem? Sim, claro. Para isso, a medicina. O pastor Samuel é o nosso médico da cidade. Liga pra ele e marca a consulta. Obrigada. Muito bem. Agora vamos cuidar do seu cigarro. Nós temos aqui um tratamento específico para os vícios. Se você morrer por causa dessa droga, você vai continuar doente. E pode até reencarnar assim. De onde é que você acha que vem a maior parte das doenças pulmonares da infância? Convida-se a louvar a Deus por amor à sua graça. Bendize a minha alma ao Senhor e tudo o que há em mim, bendiga o seu santo nome. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Pode ir lá fora que eu quero falar com você. Tô. Quer buscar sua mãe? Doutor, por favor. Ana Madalena? Tudo bem, doutor? Sim, eu sou o Paulo. Seu Albino?
Vai lá. Abre essa porta aí. Abre essa porta aí, cara. Abre essa porta aí, pô. Carro preto. Segue o carro preto. Pô, eu vou arrebentar tua cabeça. Anda! Ponto morto. Vai, sai pra lá. Sai caminhando pra lá. Pra lá. Pra lá, meninão. Vai embora. Vai embora. Vai embora. As de paus não me serve. Obrigado. Coringa, bati. Não precisa nem contar. Olha aqui. Eu não sei porque eu insisto. Parece que seu sobrinho veio pra ficar, hein? É verdade, velho. E esse aí? Nunca vi esse carro por aqui. Enganchou, minha filha. Deixa pra mim, deixa. Daqui. Sabe que o tempo vai fechar, né? Tá se preocupando à toa. Amanhã eu marquei retorno com o Dr. Samuel. Vai comigo? Claro que eu vou. Eu vou falar como médico e como pastor. A criança tem má formação. É anencefala. Doutor, o senhor pode explicar isso melhor pra gente? Bem, é a má formação do cérebro e do crânio. Infelizmente,
E geralmente essas crianças morrem após o nascimento. Padre, a minha vida tem sido só desgraça. Eu tenho as mãos sujas, padre. Eu tenho as mãos sujas de sangue. Eu posso ser o pai da sua menina? Esse foi demais no quintão. A festa tá bonita, tá? Tá demais. Deu muito trabalho, mas valeu a pena. Olha quem está aí. Graças a Deus ele saiu do hospital. Olha, eu sinto ter dado trabalho. E além do mais, eu não cheguei a dar uma palestra sequer. Haverão outras oportunidades, meu filho. É verdade. O importante agora é cuidar-se.
Oramos muito para que você se recuperasse e logo. Obrigado, hein? Adoro quermesse. Quando eu era mocinha lá na minha cidade, eu ajudava na quermesse da igreja. Era tão bom. Foi. Tá sujo. Saiu? Andava Jesus de cidade em cidade e de aldeia em aldeia, pregando e anunciando o evangelho do reino de Deus. E iam com ele os 12, bem como algumas mulheres que haviam sido curadas de espíritos malignos e de enfermidades. E entre as mulheres, Maria, chamada Madalena, da qual tinham saído 7 demônios. Até que não foi de todo mal, né? Em 5 anos eu devo sair na condicional. Estou muito orgulhoso de você, meu sobrinho. Todos nós, filho. E que ironia da vida, hein, tio? O homem que me salvou foi o mesmo que levou a minha família embora. Deus tem suas maneiras de agir. Ele era um homem arrependido, Paulo. Tio, eu queria te pedir um favor. Mas claro. Cuida da Madalena pra mim enquanto eu estiver por aqui. Além de perder a filha, agora ela acabou de perder a mãe. Não deve estar sendo nada fácil para ela. Verdade. Bom, meu filho, nós vamos embora. Olha, este livro será um grande companheiro para você. Obrigado, padre. Essa é uma das traduções mais fiéis aos textos originais. Obrigado, pastor. Meu sobrinho, aproveite a sua reclusão e ilumine-se. Vamos. Obrigado pela visita. Até breve, padre. Pastor.
Você tinha que trazer a Bíblia também, né, Samuel? Você queria que eu desse a ele o livro Capa Preta de São Cipriano, é? Não, não. Isso quem daria é o Eurípides. leva o carro para mim, que eu estou cansado. Eu não enxergo. Graças a Deus. Madalena. Eu estava sonhando com você.
os palcos mostrando.